Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Nunca se ajoelha.
Hora de ir. Neutralizado. Estarei bem debaixo do nariz dele. Eu estava escondido. A equipe azul derrotou o dragão.
torre da equipe azul foi destruída. Estarei bem debaixo do mundo. Da equipe vermelha foi destruída. A barricada vai cair em breve. Neutralizado. Double kill para a equipe azul. Neutralizado. Honre a montanha! Double kill para a equipe vermelha! A torre da equipe azul foi destruída! Fora de mim! Thank you.
A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Hora de ir. A equipe azul foi destruída. Neutralizada.
Double kill para a equipe vermelha. Killing spree. Estarei bem debaixo do nariz dele. Derrotou o Barão México.
estava escondido. O invocador saiu do jogo.